Olá, pessoas maravilhosas desse YouTube! Tudo bem? Eu sou a Letícia e bem-vindo a mais um vídeo de Harvest Moon Back to Nature. E hoje nós vamos pegar o cavalo. Ele acordou tarde dessa vez porque eu passei uma boa parte do tempo limpando a fazenda e fiz umas mudanças que eu vou mostrar para vocês. Então hoje eu vou jogar 2 dias aqui com vocês, hoje porque eu vou pegar o cavalo e amanhã que eu vou para o festival. Eu preciso pegar o regador e mostrar que eu mudei um pouquinho a plantação. O pepino já deu, não deu para mostrar para vocês, mas da próxima vez que ele der eu prometo que eu mostro. Então vamos ver aqui, vou mostrar para vocês que eu limpei toda a fazenda. A fazenda tá limpa de mato, falta as madeiras e os matinhos que cresceu de ontem para hoje, na verdade tem bastante. Tem um pouquinho, eu vou tirar. E aqui eu plantei, ó. Plantei bastante nabo e bastante. E bastante. Tô falando muito bem hoje. E bastante batata. Então vamos lá. Vou pegar o regador, vou regar. Na verdade, como tem bastante plantação, dessa vez eu vou pegar as coisas na floresta primeiro, pra não, sabe, pra não ficar em cima da hora e aí acaba que eu não pego e eu fico sem dinheiro. Então vamos lá. Eu ia mudar a plantação de pepino também, para não ficar meio estranho, mas não deu certo porque o pepino dá várias vezes e ele demora muito para dar, então não compensa eu cortar ele, sabe, replantar, que não vai compensar. Então acabou que eu vou deixar assim mesmo. E aí no mês que vem eu planto direitinho, deixo a plantação bonita, que dessa vez vai ficar por isso mesmo. Pegamos matinho para vender, a pera. Eu não sei, eu vou esperar um pouco mais pra cortejar as meninas, pra flertar com as meninas, porque por enquanto eu quero, antes de começar a flertar com elas, expandir a fazenda. E eu vou também comprar uma galinha. Eu acho que eu já tenho dinheiro suficiente pra comprar uma galinha. E aí a gente tem ovo, e aí a gente começa a ter ovo na fazenda. Eu vou ver se eu já tenho dinheiro pra comprar a comida da galinha e a galinha. Então vamos lá. Vamos pegar a pera, o último matinho e vamos pegar o cavalo e comprar a galinha. Vamos ver se dá para comprar a galinha. Ali o matinho, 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 matinho. Aqui. E vamos continuando, vamos subir. Vamos primeiro pegar o cavalo que é pra cá. Aí, ó, ceninha do cavalo, ceninha do cavalo, ceninha do cavalo. Ele não parece muito feliz, porque ele ainda é apenas um pônei. Mesmo assim, menina, ele não parece muito animado. Ele devia estar correndo por aí. Ah, Joaquim! Quem é esse, mãe? O Joaquim é o Joaquim. Ele mudou para a fazenda vizinha. Ah, sim, a fazenda Bunny. Então o cavalo não está feliz? O rancho tem vários cavalos e vacas e ovelhas. Não, então não. Estou falando tudo errado já. Então nós não podemos nos preocupar somente com este animal. Mas ele parece tão sozinho. Eu posso cuidar dele. Isso é doce, mãe, mas você ainda é muito jovem. Diga, Joaquim, você tem um cavalo? Bom, então você poderia cuidar deste pônei até que ele cresça e eu te pagarei de algum modo. Você não precisa fazer nada em especial, apenas conversar com ele todos os dias. Opa, cuidar do pônei. Ah, que bom! Isso não é ótimo, mãe. Tudo vai ficar bem. Obrigada, Joaquim. Dê um nome a ele, ok? O nome do cavalo vai ser. Vai ser Poeira. Eita, não sei escrever.
Poeira. Poeira. Poeira, vai ser assim mesmo. Eu sei que é poeira que se escreve, mas vai ficar poeira. Deixe-me ensiná-lo como cuidar do pônei. Ele normalmente fica do lado de fora, mas você tem que colocá-lo para dentro do estábulo quando estiver chovendo. Ele gosta de ser escovado. Por favor, lembre-se de conversar com ele todos os dias. Agora eu vou levá-lo para o estábulo da sua fazenda. Tchau, poeira! Levantou poeira, poeira! Ah! Sobe, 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 sobe. Agora vamos ver se a gente consegue comprar a galinha. Deixa eu ver quanto dinheiro eu tenho. Tenho 2.130. Acho que dá pra comprar, né? Uma galinha. Ou dá pra roubar a galinha? Vamos tentar roubar a galinha. Não dá pra roubar a galinha. Que droga. Podia dar pra roubar uma galinha. Mas aí, se eu roubasse a galinha, talvez aí sim o policial tinha que fazer alguma coisa. Olha o Rick. Vamos falar com o Rick. Eu gosto de todos os vilarejos, exceto Kai, blá, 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 blá. Isso aqui eu já li. Ai, que saco. E você, Popurri? Olá! Posso ajudá-lo? Pode, eu quero comprar uma galinha. Quem é você? Ah, olá, Joaquim. Precisa de alguma coisa? Preciso de uma... Eita, caramba! 1.500 uma galinha. Se eu comprar galinha, eu não consigo comprar ração. Quer dizer, até consigo, mas aí eu fico sem dinheiro. Vamos esperar mais um pouquinho. Meu corpo não é muito forte. Eu não posso andar muito. Então, por favor, venha entre as 11 e as 4. Estamos fechados domingos também. Então, já vemos que eu não tenho dinheiro para comprar uma galinha. Vamos ter que esperar um pouquinho para comprar a galinha. Oh, galinha cara do caramba! Então não dá pra comprar galinha. Agora vamos regar o negócio. Pegar a escova pra escovar o cavalo. Na verdade, eu peguei. Eu acho que eu peguei. Peguei. Vender o negócio aqui. Aqui, vamos lá. Aqui. Vamos pegar o negócio. Pula, não! É a pular, não pega pedra, não. Essa pedra tá falecendo, eu peguei com pedra. Vamos pegar aqui. Não, pega, pega. Eu subi, que a gente não. E eu vocês iam mais do que 6 aí. Eu consegui mais dinheiro. Só ganhei 5 no meio porque eu não consigo fazer a minha santa. Aí fica muito. Aí só deixa eu 5 no meio. Então eu acabei deixando um buraco. Nossa, um buraco no meio. E assim eu consigo. Se eu não acabei com 8, eu acho. Não sei, talvez. Só falta não só 8, mas fazer a rua. Isso é muito boa. Fala a verdade, isso é muito lesa. Muito bem. Aqui, aqui. Vou colocar pra fora, porque vai colocar o ah, eu lembrei do pino, eu acho que sim. Reguei. Então vamos ver o cavalo. Aproveitar. Ah, tô sem a foice, mas dá pra tirar com a mão. Eu limpei a maior parte da fazenda com a mão, porque ele chega uma hora que ele cansa de uma forma que ele desmaia. Ele quase desmaiou uma vez e foi complicado pra lidar, sabe? Ele acordou meio-dia e aí ficou difícil pra fazer as coisas. Então agora eu vou começar a tirar os matinhos pequenos assim, quando tiver pouca quantidade, com a mão. Não, meu filho, é pra sair. Isso, vem. Venha, venha TK. Não, meu filho. Ah, vai pra fora. Sai até. Isso. Eu falei com ele, eu não lembro, deixa eu ver. Olá, olá, poeira. Cresça rápido. É, agora eu falei. Antes eu não lembro de ter falado, não. Se eu falei, eu não li. Aqui, agora vamos tirar os aqui. Eu vou pegar os produtos que estão na caixa. Aí, quando eu não estiver gravando, eu vou tirar as madeiras, porque eu acho mais fácil. Porque como ele cansa muito, eu acabo levando, sei lá, uns 3, 4 dias pra terminar de tirar o negócio. Os matos, que tinha muito, demorei uns 4 dias pra tirar. Eu tirei até tudo no dia chuvoso. Terminei de tirar os matos ontem. No jogo, no dia 12 do jogo. E foi bem... Foi porque tava chovendo e eu não precisei regar, sabe? Aí deu pra passar o dia inteiro tirando os matos. A maior parte deles com a mão. Então vamos dormir, que amanhã é festival. Vamos dormir, vamos dormir, vamos dormir. Não lembro se eu fiz carinho no cachorro. Vamos fazer o cachorro. Já fiz carinho no cachorro. Vamos dormir. O vídeo de ontem, o último vídeo ficou muito longo. Então esse aqui vai ser... Ué, tá chovendo, mas hoje era pra ser festival. E hoje é. Ah, é festival de ação de graças da primavera. Eu tenho que ir pra onde? Que tá chovendo? É festival? Não sei como que faz esse festival. Ué.
Tá chovendo, eu não preciso regar. Ó, o nabo ele cresce muito rápido. O ruim é que o mato também, ele cresce muito rápido. Então vamos fazer só mais esse dia. Pro vídeo não ficar longo, porque eu acho que, sei lá, 25 minutos de vídeo, como foi o último, foi muito longo e não teve tanta coisa interessante, eu acho, na minha opinião. Ai, não! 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 Ai, mais caro eu derrubo no chão. Eu vou chorar. Não! Ai, que ódio! Por que eu não jogo no chão a pera também? A pera não pode jogar não, porque eu preciso de dinheiro. Nós precisamos de dinheiro. Nós precisamos do money. A gente precisa do money. O negócio do dinheiro tá difícil. Vamos lá, vamos levar. Será que eu já consigo comprar? Deixa eu ver. Ontem eu vendi. Se eu não conseguir comprar a galinha hoje, eu vou minerar um pouco, porque ele cansa também minerando, pra conseguir um dinheirinho pra comprar a galinha. E talvez no próximo vídeo eu já esteja com a galinha e eu mostre pra vocês a galinha. É porque assim, nesse jogo, com uma galinha eu faço 10, entendeu? Tipo, eu coloco o ovo dela na incubadora e eu faço 10 galinhas com uma galinha só comprando uma. Então acho que é por isso que ela é cara, né? Porque você faz a galinha na sua casa depois, os pintinhos. Agora eu lembro quando eu era criança, eu morava com a minha mãe, né? Lógico, quando eu era criança não, eu morava sozinha. E aí eu lembro que onde a gente morava, tinha um cara que ele tinha... Eu não fiz carinho no cachorro. Ele vendia alface que ele plantava. Não, fiz sim. Eu vendia alface que ele plantava. E ele tinha galinha. Então, vira e mexe, ele tinha pintinho, porque também tinha o galo, né? E aí, o que aconteceu? O galo dava os pintinhos, aí sempre tinha pintinho e ia brincar com os pintinhos. Aí, a primeira vez que eu vi um pintinho, eu achava que ia ser igual nos desenhos, sabe? Amarelinho, pequenininho, umas bolinhas. E não é, gente. Os pintinhos é meio esquisito, sabe? É um pouco estranho. Assim, talvez seja porque eu já vi eles um pouco grandes. Eu não vi eles tão pequenininhos assim que isso nascia. Nunca vi. Então, talvez quando nasce eles sejam bem pequenininhos. Mas, sério, eu achei o pintinho meio esquisito. Essas pedras, elas não valem, acho que nada. Pra ser bem sincera, eu não tenho certeza. Eu nunca vendi essas pedras. Eu sempre jogava fora. Olha aí, eu acabei de pegar dinheiro. Isso aqui não vale tanto. Eu não vou encher minha mochila de cobre. Vou tentar encher de prata e ouro, porque vale bastante. Isso pode demorar um pouco, então vocês vão ver essa parte do vídeo bem rápido. Porque, sei lá, sabe? É uma enrolação. Apesar que eu acho que eu tô indo bem, descendo bem fundo. Quanto mais fundo descer, quanto mais fundo eu cavar, mais chances de eu achar pedras preciosas e mais caras. Vamos coisar aqui. Não, não quero cobre. Quero ouro. Aqui não é igual no Minecraft. Aqui o ouro vale alguma coisa. Prata. Vamos, filho. Ai, eu queria tanto achar um azul. Não quero cobre. Eu queria achar o azulzinho. Ouro, não! Não! Achei ouro, não! Ai, meu Deus, não! Ele tá cansado já. Só quero achar um cobre. Um cobre não, um ouro. Ele tá cansado. Tá muito cansado. Não pode desmaiar. É, eu vou jogar fora isso aqui. Tentar achar um ouro de novo. Ai, achei o azul! Então vamos levar esse azul pra vender, porque ele vale bastante dinheiro. Mas normalmente quando eu tiro o dia pra regar não, pra minerar, eu passo o dia inteiro minerando, só que ele já tá cansado. Acho que é porque eu pedi muito dele nos últimos dias.
E ele não dormiu direito, então ele foi dormir tarde. Quando eu tava carpinando, ele dormia lá para umas 10h30 da noite. Aí o cavalo tem que colocar ele pra dentro. Então acho que é porque ele tá cansado ainda. Carinho, vamos conversar. Vamos conversar, filhote? Vem cá. Agora tem que te pôr pra dentro do estábulo, que vai ser demorado. Então eu vou assobiar pra você na frente do estábulo. Não, não queria entrar no estábulo. Eu queria enfiar o cavalo dentro do estábulo. Ai. Ah, não, esse aqui. Meu Deus, que demora, cavalo. Venha logo. Venha. Isso. Viado. Não, quero fazer, vai empurrar. Não, tô errado. É teimoso. Deixa eu amor de carinho, você me engana. Vai. Não, viado. Vai, vai, vai. Não, eu não sei isso, engana. Eu não sei. Não, vem, você acha, vamos ver se você vem. Gente, vai cavalo. Responde a subir. Ai, meu Jesus. Gente, esse cavalo teimoso. Será que ele vai assustar a gente? Ele vai assustar a gente porque ele não tá cheio esse cavalo. Viado, tá chovendo, viado, sacanagem. Ele não, para venha. Gente, só que na minha frente já. Ô, de ódio. Deixa eu ver se ela tá falando rápido pra frente. Ô, senhor, porra, você cara, deixa eu ver essa secagem pra ele. Venha, 5 minutos aqui pra essa cavalo. Jura, então 5 minutos. Tentando colocar essa cavalo. Cadê você, filho? Não, meu filho. Vai, meu filho. Cadê você, Grama? Onde é que ela me diz, Grama? Não, você não tá errado. Deixa aqui, tá dando certinho. Vai, vai. Não, não, volta, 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 volta. Não. Eu tô te dando carinho. Vamos, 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 vamos. Vai. Ah, ele entrou sozinho. Eu demorei pra caramba. Vou pegar os produtos que estão na caixa. Pode pegar. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no meu canal, de compartilhar esse vídeo com seus amigos, para me ajudar a crescer nessa plataforma. E não se esqueça eu tô esquecendo alguma coisa agora, eu não lembro. Enfim, se inscreva, deixa o like, compartilha com seus amigos. E até o próximo vídeo. Beijos e fui!